Tamo de volta. De volta, de volta. Ué, eu não sei, né? Vamos ver. Estou de volta, meus queridos. Pronto, o Euzinho tá aqui. Euzinho, te chamo na sala. Eu já tô aqui, já tô aceitando o Kevo. Me aceita na tua vida. E o Gaio Orion, então? Será que o Gá vai de novo de mala? Se ele fosse de mala, Será? Eu pegava a minha caprice e matava ele fácil. Olha! Nossa, eu vou de mala. Semana que vem, Eurozinho, você não vai stream, mano. Ah, não! Pegava a minha caprice e simplesmente overcombo nele. Beijo, me liga. Que isso. Porra, oh, velho. Bateu de pinto mole na cara, hein, Gá? Aí, Gá. Ô, Yoga, vocês estão prontos? Sim. Pode ir. Você tá ligado, né? Que a caprice manda nas mares. Mas não com zero hora, não, hein? Uma pergunta. Tem evento da CTN todos os dias, toda semana? Toda semana temos dois eventos, que basicamente é a CTN Strife Arena, que eu vou explicar depois desse jogo as mudanças, porque já é um campeonato que faz 6 semanas que tá acontecendo. E temos os desafios, que todas as semanas vão ser coisa diferente, um atrás do outro. Vai depender do número de pessoas que estamos agora e isso. Sempre domingo? Sempre sábado. Sempre sábado nesse horário, às 14 horas. Isso. Sempre começa, nossos eventos sempre começam às 13 horas, a partir de 13 horas, horário de Brasília. Até, realmente até, não tem tempo, sabe? E a mexer até que dura, até que dura. Eu chego depois com zero hora aí, vai rolar, né? De nada. Mallet e Ray. Mallet e Ray, Gá. Novamente o Gal. Olha, porque o X1 principal é meu com zero hora. Isso aqui é só abertura, né? É só abertura pro show, daqui a pouco. Então vamos ver se o Ray também. Lá. Ray é muito bom. Ray, ele tem um grande zoning com o stun dele. Ele tem um potencial de burst bastante alto também. E a Maladie, mesma coisa. Realmente são dois magos muito completos. Vamos ver. O que tu acha aí, Ozim? Tu acha que o título vai cair agora ou não? O título vai cair, vai cair. Oh! Vai nada. eu confio no meu clã, não cai nem fudendo. É isso aí. Vai cair, hein? Ah, é bom. Vai cair, ó. Oh, ele tá falando que vai cair, pessoal. Eu boto fé no meu parceiro de lane. Então vai lá, tem bastante fé aí. É nóis, caralho. Mas aí, Zero Hora, você quer escolher meu campeão ou como é que é? Oi? Não, desafio. Não, como é que você escolheu o meu, cara? Ó, a mala de começa novamente. Olha aí, cara. De novo com o poder. É, Maladi, ela tá indo padrão mesmo. Ela tá querendo rushar esse Piro Staff toda hora. Até que ele contraiu e ele não conseguiu rushar, né? Porque ele acabou antes de acabar o item. Ela deixou ela fazer o item. É osso. Ela tem muito burst. E o Ray não tem nada pra se defender dela agora. Agora ela com ult, ela mata ele. Vamos ver. Quem ultar primeiro, o Ray também tá pensando de poder. Acho que quem ultar primeiro ganha. Vamos ver. Andando ali pra linha do meio, o Ray já.
Pô, a mina. Já recebeu ali o tornado, a mina também. Já vão se trocando. E nasce, nasce. O Ga ganhou essa troca, né? O Ray tá metade de vida, metade da vida. Não. Agora o Ga também, o Ga. Igualou. Igualou a troca. É, igualou. Tática sempre mano... não dá certo, viu, Ga? Se esse robozinho ele fica ali, por exemplo, escondido, ele fica lá um bom tempo. Ele não some. Seu valor na guerra. O robozinho do Ray. Você joga o robozinho não, a mina se ali. Se você colocar ele... outro, ele explode. Ah, só fica um. Você então. Tem três no máximo e se você colocar. Não, não, você pode estacar três. Mas se você tem três na mapa e você tacar mais um, um vai explodir. Ah, tá. Começou a fase de linha agora. A vantagem já começa ali pra frugar, pegou a primeira finalização, o Ray tá tentando se encontrar. Ah, nível 2, aí começa, começa né? Nível 2 aí você tem um combo mais ou menos, né? É, tem um combo. É, tentou o combo ali, na mala. O Ray não tem muita vantagem na... contra essa mala de... porque a mina dele vai em quem ele... tá primeiro, né? É, vai, que tem primeiro, tá. Exatamente. Minion, Brawler e campeão. Tentou ali já o campo, será que vai morrer? Nossa senhora, tomou muito dano esse Ray. Vem ficando bem low mesmo. Cara, ele pensou que ela ia recuar e ela não recuou, deu o combo e virou e bateu. O patch do tá chegando, provavelmente ele pegou não, uma... Nossa, só de posicionamento dessa... desse robô. Muito bom posicionamento do robô. Quem viu, viu. E acho que já garantiu, já? Não, não garantiu o dead, né? Tentou o combo ali, o Gar. Pensei que a torre ia virar nele, né? É, também achei. Eu achei estranho que não virou, pra falar a verdade. Vamos ver, interessante esse jogo. O Rei tá embaixo da torre e Massa Maradita, tá vendo que ela tá recuada um pouco, né? Ela tá dando respeito. É isso aí. Maladizinha, tranquilinha, farmando os dela. O campeão o atual, tá um né? Gade Maladinha. Vai ser a terceira vitória, então, já da Maladin. Gira e ganha. Oh. Olha, já tô sempre pro time inimigo. Eu torci pra ninguém, eu torci pra ninguém. Já torci pra Malad, automaticamente, acho que é hack, hein? Ah, o Ray, ele tá muito recuado, muito safe. E eu tô vendo isso acontecer, será que vai acontecer isso? Não, até que Malad tá 6, ela não vai tentar de ir pro combo. Na minha opinião. Essas minas elas ficam invisíveis ou ficam visíveis? Fica invisível, mas só ela de ser que ele está com mina lá. Então vai ser complicado pra ela de cair nessa. De trap. É, isso aí. O Ray, cada vez que ele ataca, ele tem um dano, um disparo congelante, né? Não, e cada, por exemplo, e cada 5 segundos. Mas se ele matar um Brawler com isso, o cooldown tá tirado, ele pode usar novamente. Então é muito bom pra dar o last hit, porque dá bastante dano. Olha, viu? Cada vez que ele mata, o cooldown tá on. Se ele não mata, ele pegar o cooldown, né? Acho que o cooldown nele é bem... não é muito grande, não. Ah, muito bom essa magia, eu gostei. É muito bom pra o last hit, muito, muito bom pro last hit. Malad tá 6. Malad tá 6. Ray também tá 6. Quem vai combater? Ela acaba de pegar mais poder agora. Ah. E o Ray pegou a penetração. Agora vai ser quem iniciar primeiro aí, quem acertar o combo, pode ser a morte. Infelizmente com o Ray não tem muito mana. É, tentou o combo agora. A Malad recebeu o stun, ela tá correndo. Nossa. Ele não nossa, pode sair dali, ele tem que lembrar que ele não pode ir. Tomou muito dano no portão, cadê o Ray da morte? Ele não tem mana. Ela quase foi finalizada. Tornado pra cima dele, o Ray, será que vai ser agora que vai cair? Nossa senhora. Não tive mana pro U.
Não teve, ele mano. Não teve mana pro ult. Ele quase... Hilton! Finalizada! Chupa! No! Próximo da ult dele. Bom! Eu Rion roubo o título. Parabéns, o Rion. Muito bom. Obrigado. Mas a sua próxima... Obrigado, obrigado. Muito. Tirou o título no lugar. Muito humilde. Muito humilde. Dá pra continuar, hein? Até 5 horas, sei lá. Vixe. Moleque. Acho que dá tempo pra mais uma só. Nada, dá pra duas, tá bom? Eu chamava o Xabalai. Falei, tá querendo tanto X1 com 0 hora que eu desafiava o Xabalai. Muito, muito bom. Temos um novo campeão, um novo rei do mid já. Chega da agora da eu quero ver agora. É, dessa vez não consegui defender meu título, né? Pode ter mana de última hora ali, só pra prevenir, né? Cadê ele aí no T? Ele não tá aqui, né? Ele tá aqui não? Hã? Ele tá aqui sim. Tem o Gul, né? Oi? Não, eu é o Rion. Eu? Ó, tô na dúvida aí. Quem que jogo? Eu o Rion, né? É isso, na Cogre, né? Eu vou mudar aqui pra ficar só Orion mesmo. Na Cogre. Não, parabéns, na Cogre jogou muito bem. Consegui pegar o título, né? Duvido que tá montado. Consegui pegar o título. Ele sabia da trap, mas deu errado, né? Ele quase foi desqualificado, porque se ele entrava na jungle, ele era instantaneamente desqualificado, porque ele tá proibido de sair da jungle. Não, eu tô ligado. Então, por isso que eu não entrei, por isso que eu tive que usar o portão pra sair na... GG, o que muda é que ele tinha 2 minas esperando lá, e você foi pra cima. Ai, foi muito, muito bom essa partida. E aí, vai rolar mais ou não? Foi muito, vai rolar mais um. Vai ser o último rei do mid. Aí é a hora do Shai. Hulk versus Fuzz, eu duvido. Cal, você quer escolher a pessoa aí? Quem quer tirar o título do... Na Cogre? Algum voluntário? Eu tiro. Pode ir pra... Não, 0 hora, certo? Bora. Relaxa aí. Eu e o 0 hora. Xabalai, vai 0 hora. Tenta mais... Não, tu já jogou já o rei do mid já hoje, né? É, o Xabalai. É o Xabalaia. Oi, Xabalaia. Xabalaia, então. Xabalaia. Vamos para Xabalaia contra o campeão atual, que é o Orion. Com uma vitória só, né? Com uma vitória só. E campeão de qualquer jeito. 0 hora. Pronto. Campeão de... Você reinicia a stream? Não, vamos direto. 3 minutos ainda de transmissão. Vamos tocar direto. Bom, vamos lá. Vamos direito. Precisa de todo o canal, velho. Entra aí. Tô aí, o Xablau, Xablaiau. Cadê? Ah, não, não é o Zero, era eu, o Xablau, certo? Xablaiá. Estou pronto, Rion, Xablá? Claro. Calma. O Rio User me fala quando você está pronto, tá? Não, pode ir já. Beleza. Xabalá, você tá pronto? Tô. Vamos lá, então. Último jogo do Rei do Mid. Bom jogo, Xabalá. Último jogo. Rei do Mid. Vamos ver aí o Reizão. Rei do Mid, né? Muito bom, essa última partida foi muito bom. O Rei espera o teu mana, ele ficou bem recuado aí pra Maladin não ter visão. É, consegui ganhar. Só quero lembrar que o campeão de hoje, o Rei do Mid, terá a foto dele no nosso site, como título no nosso site. Então vai ser bem legal se o Nakogre, né, ele conseguir guardar o título. Pra poder mostrar a cara dele como o Rei do Mid aí pro Brasil. Vamos lá, hein? Vai começar mais um agora. Mais um Moxie jogo. Moxie contra Maladin. Moxie, olha, muito Maladin bom. De... Bastante aras. E Maladin novamente, né? O Xabalá, ele vai tentar te roubar, hein?
É uma mala de conhecimento. Os caras têm 50 malas de Nuclã, mano. Aí quebra as pernas, né? É, maladinho, um ping bem, parece que depois hoje é um ping bem popular mesmo, né? Pra o Rei do Mídio. A impressão minha, o som de vocês ficou mais baixo. O nosso? Foi, ficou mais baixo vocês. É, o meu fica meio baixo, porque o microfone tá meio bugado, então... É isso aí, vamos lá. Maladezinha, com skinzinha bonitinha. Ela ficou mais bonita com skin, eu vou dar ideia. Parece até... Pensando em malas, eu lembro do cara do clã aí, o Angier. Olha, o Mox já saiu. O vulgo puta véia. Mox tá Angier, saindo ali, a Malad também. Vamos lá, Moxie. O Curante campeão, né? O Fusion Lion. É, o Mox. E temos, né, mais uma maladinha que vai e tenta derrubar o título, né? É o Mox ou o Garfield? Parecendo o Garfield. É o gatinho terrorista. É, esse é o verdadeiro nome. É o Garfield. Maladinha, ele parece a rainha vem. Tá parecendo a rainha da lista do País das Maravilhas, cara. A de Copa. Copa mais bela de todas. Eu acho que foi até nesse jeito. Foi até seguindo esse pensamento que eles fizeram nessa skin. A skin normal dela parece a tia amada Branca de Neve. Né? Então é isso. Uf, aí tu me pergunta muito. A madrasta. É, a madrasta, isso aí. A tia amada, né? Ó, temos o expert, velho. Tem uns dois perto, falta só o zangado. Os dois começam ganhando bem safe, nenhuma agressividade até agora, né? É, ninguém pega LH, só a mala. É, e o Moxie pode puxar lane muito rápido. Isso foi um pick muito bom, se ele quer segura a vitória em menos de 10 minutos, né? E se eu puxar lane, dá um pouco de dano na torre e depois segura, né? E olha, estão trocando já, começou troca. É, o dano. De dano aí trocado, Mox ele tem que abusar realmente o pouco dele, olha isso, bastante dano, né? essa wave clear muito, muito forte. Aí o relâmpago também ali que tira o move speed do inimigo, nossa senhora, muito roubado. Ele tá lá, jogando a bola de relâmpago, mas tá tentando. Ele tá tentando de puxar a wave, né? Utilizou muito bem o dano, olha isso. É, acho que encontraram o counter da Malad, hein? Boa. Ah, bom. Quem joga contra a Kim sabe que tem que tirar a Malad. Pronto. Já sabe agora. Malad bem recuado. Esse jogo, ele tá botando, tá dando respeito. O Mox tá muito bom, muito boa. Nossa, acertou a bolinha ali na Malad. Foi o passarinho, tirou muita vida. Nossa, mais uma bolinha ali, tá tirando muito essa bola. É, a Malad tá começando a ficar muito long, e embaixo aí o Moxie tá na frente no GPM e também já tá segurando a vitória pro 10 minutos, né? Com esse pouquinho de dano que ele deu até agora. Já era pra ter solado já a Malad, faltar a primeira magia ali e mata. Facilidade. Tá querendo ficar um pouco mais safe. E a Malad também tem bastante dano. Quem lembra disso? Ah, tem que lembrar disso. Foi meu erro, né? A primeira derrota. Foi meu erro, exatamente. Esqueceu que a Malad bate muito. Isso aí, errou o tornado ali, a Malad. O que é a terceira magia da Malad aí faz? Terceira Malad. A terceira Malad. Eu portão. E o portão que ela colocou no chão. Esse portão os inimigos não podem atravessar, mas os aliados podem passar e ganhar um boost de velocidade. E o terceiro do Mox fazendo? Terceiro do Mox, basicamente, quando ele estaca um ult, ele ganha um pouco de velocidade de movimentação, de movement speed mesmo. Ah, tá. Funciona só com ult, funciona com todos os magias, né? Funciona com todos os skills. Ele usa um skill e ganha velocidade. Aí a Malad é uma
Tamo maximizando a segunda e a terceira, pegou o ult agora. É, mas Maladin nesse jeito agora a Maladin vai perder o jogo, porque a torre já tá. Já levou bastante dano. Quase 25% da torre, né? E o Moxie já tá segurando os 10 minutos. Acho que esse Moxie vai matá-lo agora, não tem catástrofe, só que ele tá sem nenhum ponto de não, mana. Não, o Moxie tá sem mana, ele tá sem mana, ele não tem o patch ainda, e até se ele tem o patch vai dar mana pra desistir pra um skill, talvez. Ah, ele já tá com a foice ali. E chegou a bota dele. A Maladie tá com eles estão tentando, ela, a Maladie tá tentando de achar uma abertura pra tentar de fazer esse combo, mas não tá conseguindo. O Moxie já sabe que ele ganha, né? Olha, ele tá ficando bem recuado. Você quer farmar, quer puxar lane. É, chegou parte de mana ali pro Moxie, o Moxie tá regenerando. É um problema pra Maladie. Pronto, agora ele vai pro quê, ó? É, tem catástrofe, tem tudo. Meu Deus, o cara fez a foice. É, faz o jogo, rapaz, eu faço o meu. Fez a foice, não sei falar. Parabéns! Você tá de pressão, Shaba? Shaba, Shaba, cuidado, cuidado, Shaba. Ele pode te burstar. Relaxa. Sem pressão, sem pressão. Ele fez a foice. Justamente ele deve estar com aquele. Aquele craft de poder, né? Ele que dá mais ser de poder quando faz a foice. É muito estranho essa foice, pra falar a verdade, eu acho muito estranho de pegar isso agora. Ele poderia ter pega a cooldown reduction, uma penetração mágica, mas tô um pouco na dúvida sobre esse primeiro item. Ele fez bota, tudo bem, é bem, bem bom de roxa bota contra a Maladie, porque ela é mais difícil pra ela de acertar o skill shot, né? Mas vamos ver. Seria melhor ele fazer um emblema mesmo, um emblema da penetração lá. É, exatamente, regen de mana, homem, porque a fossa agora eu acho meio inútil, né? Acho o que jogo podia... é do cara! Eu podia fazer uma ampulheta, né? Pelo jeito que o jogo tá indo, eu posso fazer uma ampulheta. 4 minutos e 30 pra ele agora. Maladinho, você tem 4 minutos e 30 pra tentar de matar ele, porque ele vai ganhar por causa do dano causado na sua torre, né? Causou dano na sua torre e tá com o GPM maior. Tá errando muito o Death Hit esse mod. Tá com a bota de poder agora. Tá com a bota de poder. Chegou pra Maladie o que que ela tem. Chegou mais potência pra ela. Mais poder pra ela. Mais poder, destacando poder. A Maladie tá querendo fechar esse Fear Staff. E o Mox tá fazendo um pouco de regen de mana. Mas chegou agora ali o fragmento dele da clareza. É muito importante o Mox ter uma gema glacial que dá toda a mana que ele precisa. É, agora ele vai pode spamar, ele vai pode continuar de spamar skill, dando o poke e limpar a wave, porque agora ele já ganhou. O que ele tem que fazer é só continuar pra puxar essa torre e essa wave aí. E vamos ver. Tenta trocar ali, ele jogou relâmpago nela, não. Nossa, ele podia matar ela fácil aqui, com duas magias. Ele não tá, eu acho que ele não tá querendo, sabe, se arriscar. Ele já ganhou. Daqui 3 minutos ele vai ganhar, de qualquer jeito, por causa do dano causado na torre. Então ele não tá querendo. Tá querendo abusar, não, sabe? Ele faria a mesma coisa. A Maladie tá totalmente sendo controlada por ele. Ela tenta o portão, tenta a tempestade, mas ela tá errando tudo. Ela realmente tá na desvantagem, o Mox é com counter muito forte dela. Zone é, dela, muito bom, muito... é muito, muito bom mesmo. Level 9 o Mox, a Maladie tá no 8 ainda. Falta 2 minutos e meia pra Maladie tentar de matar ele, infelizmente, né? Ela tá sem nenhum ponto de mana, ela tá com pouca mana, ela tem mana com combo. Talvez ela esteja esperando um item, né? Ela quer fechar um item ainda. Ela vai querer fechar esse Pyrostaff, com certeza. Nossa, pode ser agora a Hot? Agora ele deveria ter ultado. É, ultado e jogado. Ele tinha o ult perfeito, né? Agora eu não entendi porque o Moxie não foi pro kill mesmo. Já chegou mais poder ali. Ele tá indo pro ult, ele tá indo pro ult. Ela tentou o tornado.
Acho que a primeira magia matou ela. O Moxie não tá conseguindo, né? É, ele não conseguiu, ele não tá conseguindo estacar nela, né? Devagar, minha predatora. Quase pego. Isso era uma morte mesmo. Ele errou? É, esse pet ele não dá regen de mana. Você usa ele, não dá mana esse quando você clica nele? Ele dá. O ativo dele, ele dá mais penetração de mágica e a passiva dele. E quando você estacar um skill em alguém, nossa, ele vai atrás assim, quase matando. Nossa, eu tô com pelo. Chegou agora o bastão da chama da Malad. Será que ele vai tentar você dar um pode overbomb? Voltar à base, Xabalá. Você pode ir à base pra pegar mais vida, só que é só a torre aí. Pode cair. Pode cair. Você tem um minuto aí, né, Xabalá? Você faz uma coisa, faz a play agora. Hein? É, tem um minuto agora. É ou tudo ou nada. É tudo ou nada agora, Xabalá. Falta 45 segundos. É agora ou nunca, hein, Xabalá? Ele saiu, passou no portal pra pegar meu vestido. Ele vai tentar. Tentou. Jogou bonito, não tornado não pegou, jogou. O Steph ultou, mas não foi suficiente. Acho que ultou no morreu. Menino. Nossa, quase que morre. 35 segundos. É, vai acabar. 20 segundos, Xabalá. Xabá, você pode ganhar ainda. Xabá, você tem que fazer uma play. 15 segundos, Xabá. É agora, Xabá, agora ou nunca. 15, ele tá seguro, Xabá, ele tá seguro. 10, 9, 8, 7, 6, 6 5, 5, 4, 4 3, 3, 2, 1. Aê, o Rio guarda o título dele. Manteve o Rio só vai pro kill mesmo, falar, ó, eu ganhei, eu peguei o título, eu te matar aí, pronto. Parabéns, Orion. Ele vai ficar como o título dele. Parabéns. Muito bom. Com duas vitórias. Easy. Com duas vitórias. GG Easy chamado. Ó. Mas a sua próxima batalha. Muito bom. Parabéns aí pra todo mundo que participou hoje. Se vocês têm algumas feedback aí, lembra de mandar um e-mail para nós aí no contato@coreteaming. Estamos abertos para todo o feedback de você, tanto bom como negativo. E a partir da semana que vem, teremos dois novos modelos de desafios, que serão muito, muito divertidos. Estamos planejando coisa muito louca para vocês, aí, jogadores. Em breve, iremos iniciar esses desafios em Smart e LoL também. Então, se vocês têm amigos que jogam, fala com eles que tem grande novidade chegando neles. É isso aí, vamos okay. Ficando por aí, né? É isso aí. Agradecido aí. Aqui eu tô falando das mudanças da arena. Aí, é verdade. Bora sobre... os players continuar brincando de X1 à toa aqui, velho, sem nada. Aí todo mundo vai começar a treinar agora. Não, só a gente que tá aqui mesmo sem valer do campeonato. Dá lá, pra fazer um mix, pô. Um mix aleatório aí, tira os caras qualquer um pra qualquer time e acabou. Joga aí. É, vocês podem chamar pro lobby mesmo agora. É, vamos fazer um 5x5 aqui, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 10. Eu vou ter que sair também. Mas uma coisa, antes de sair, eu gostaria de falar sobre as mudanças na CTN Strife Arena. Nosso antigo modelo tava demorando muito, porque já tem 6 semanas que tá acontecendo e ainda tem 13. Então, por causa de sempre, tipo, ó, sábado eu não posso sair porque tem esse campeonato, estamos mudando o nosso modelo desse jeito. A partir de agora, o modelo está aberto para todo mundo, ok? Então, a partir da segunda até sábado, meio-dia, vocês podem inscrever seu time. Seu time pode ser 4 amigos que você acha no sábado do manhã, você pode jogar com esses 4 amigos. Não vai ter problema se você não conhecer os caras. Todo mundo tem que ser membro da Core Teaming. E desse jeito, tá autorizado para jogar. Vocês não tem que cadastrar o time de vocês. E campeonato é realmente para descobrir novo talento no Brasil. E descobrir novos times, novo potencial mesmo. E vale pro ranking também, né? Então, e vale pro ranking. Todos os jogos vão valer pontos pro ranking sempre. E para isso que eu falei, o time não precisa de ser oficial. Mas todos os jogadores precisam de cadastrar o e-mail deles no nosso site. Interessante. Então, se vocês têm feedback sobre isso, se você acha que é uma ótima ideia, péssima ideia, por favor, sempre manda o feedback de vocês, porque é super importante para nós. Eu gostei. Os jogos vão ser realizados em que dia?
O jogo serão sempre, será assim, as inscrições são abertas da segunda até sexta, até sábado, meio-dia. Sábado de meio-dia e meia até meio-dia e 50 vai ter o check-in no nosso TeamSpeak. Então você entrar como capitão do TeamSpeak e falar, meu time confirmado, vai participar. A meio-dia 55 eu faço a chave com os times que fizeram o check-in. E a uma hora, horário de Brasília, lembrando isso, os jogos começam. Vai ser melhor de uma até a final, onde o jogo da final virá uma melhor de três. E o jogo para o terceiro lugar também é uma melhor de três. Bacana. E aí, lembrando que todas as semanas vai valer ponto para a final mensal. Ainda estamos tentando de pegar um pouco de premiação com a Level Ops, porque não recebemos nenhuma resposta até hoje, então não podemos prometer uma premiação no momento, mas quando teremos, provavelmente seria gemas na final mensal, no começo. Então, os melhores 4 times, 4, 6, 8, dependendo do número de times que temos, irão se enfrentar na última semana do mês. Mas aí, 0 hora, e nós dois ali? Sossego, toma! Desistiu ainda não, mano? Oh, sossega, velho! Tá doido! Meu negócio é vamos tirar um screen aí com a galera aí, tirar um screen misto. Bora, vou começar a montar aqui. Sound muted. É isso aí, galera. Acabou aí a transição do nosso campeonato X1. Vamos ficando por aí e a gente se encontra depois aí na semana que vem. Com mais jogos aí engraçados pra vocês, mais modos aí que a gente inventa. É isso aí. Valeu, um grande abraço pra todos. Essa é a Core Team Network e CTN Arena. Em breve a gente volta, hein? Yeah.